A sobrinha do ministro da Justiça, Sérgio Moro, sofreu um sequestro relâmpago em Maringá. A repórter Nádia Lopes tem mais informações. Vamos saber Olá, com ela. Olá, noite. Maria Clara Moro, de 18 anos, sobrinha do ministro Sérgio Moro, foi sequestrada nesta terça-feira na Zona Sul de Maringá. A princípio, ela estaria dentro de um automóvel com um amigo também de 18 anos. O casal de assaltantes retirou o menino de dentro do veículo e seguiu com Maria Clara. Eles teriam perdido o controle do veículo e atingiram um barranco. O casal fugiu e a garota ficou sozinha no local junto com os pertences das vítimas. A Polícia Civil de Maringá está neste momento nas ruas da cidade à procura deste casal. Segundo informações do delegado que investiga o caso, existe a suspeita de que este casal de assaltantes esteja ligado com o tráfico de drogas aqui na região. Há uma discussão no Brasil de aumentar a pena pelo sequestro. Esse tipo de sequestro, de sequestrar a pessoa para extorquir dinheiro, para sair com a pessoa por aí, para levar para os caixas bancários, para retirar dinheiro, é uma coisa comum, infelizmente, no nosso país. Você tem um exemplo aí, isso é sequestro. A princípio seria uma prisão de 4 até 8 anos e a discussão é aumentar esse tempo. A pena precisa ser maior para intimidar o sequestrador. Esse é um assunto que está colocado, mas não decidido. Ele vai adiante agora para um debate e é muito importante, porque na verdade é isso que qualquer pessoa mais teme. O fato de você estar tranquilamente resolvendo seus problemas de uma hora para outra, você não é mais dono da sua vida, a pessoa está ali e te ameaça para tirar o seu dinheiro, ameaça de morte.